vocês estão? Eu sei que vocês estão bem. E a tia Rosiane está morrendo de saudade. Mas logo, logo isso passa, certo? E nós vamos estar juntinhos. Hoje, em nossa aula de ciências, nós vamos revisar o conteúdo de plantas. Nós vimos durante esse período, nós falamos sobre as plantas e nós falamos também sobre os animais. Hoje nós vamos revisar as plantinhas. Como a tia Rosiane falou, as plantinhas são seres vivos. São seres vivos que devem ser cuidados por nós, certo? As plantinhas, elas precisam de água, elas precisam de sol, elas precisam de cuidados, porque com as plantinhas nós podemos ter muitos benefícios. As plantinhas nos trazem ar puro, as plantinhas nos trazem alimentos, as plantinhas nos trazem um ar mais saudável. E, além disso, as plantas também podem ser utilizadas para fabricar remédios, para fabricar móveis. E a utilidade das plantas são imensas. Por isso, nós devemos cuidar das plantinhas, para que elas sejam preservadas, certo? Então, na apostila de vocês vão realizar atividades e caprichem. E cuidado com as nossas plantinhas, que elas são seres vivos e precisam muito do nosso carinho. Tchau, até a próxima aula!